A maioria das máquinas de costura tem retrocesso ou arremate para evitar que os pontos se desmanchem posteriormente. Você sabe como se faz o arremate na máquina de overlocking? Fique comigo até o final desse vídeo que eu vou lhe mostrar como funciona e quando ele se faz necessário. A maioria das máquinas de costura tem sistema de retrocesso ou arremate no início ou no final da costura. É um mecanismo que faz com que as costuras passem e repassem uma sobre a outra, dando resistência e prendendo as pontas das linhas. Isto é importante para as costuras que ficarão expostas ou que não serão embutidas dentro de alguma dobra de material e que, sem o retrocesso, correm o risco de desmanchar descosturando as peças depois dos primeiros usos e lavagens. Veja que normalmente, quando não utilizamos o opcional de arremate, o operador da máquina costuma trazer o final da costura à frente do calcador para cortar a correntinha com a faca de refilar para liberar a peça. A peça costurada tem as pontas do início e do final da costura que depois serão tiradas na limpeza das peças. Muitas vezes, com a impressão de dar maior produtividade, se costuram as peças na sequência sem separá-las, deixando essa separação para o processo de limpeza da peça. Mas em ambos os casos, a costura inicial, que é a que tem maior risco de desmanchar, fica desprotegida. Então, se ela estará à mostra, é fundamental que se faça o arremate. E como funciona o arremate na overlock? Nesse modelo de máquinas que trabalham com um sistema de ponto corrente de 3 ou 4 fios, não é possível fazer o retrocesso. No entanto, tem um opcional que possibilita o embutimento da correntinha deixada no final da última costura dentro do chuliado que está se iniciando. Ao final da costura da peça, ao invés de trazer a correntinha para cortar na faca de refilar, levantamos o calcador e trazemos a corrente para dentro desse equipamento, que segura a correntinha esticada e corta a ponta para liberar a peça. Assim, preparamos o embutimento para a próxima peça. Quando iniciamos a costura, essa correntinha entra dentro do chuliado da nova peça, deixando a ponta limpa e os fios presos, sem o risco de desmancharem depois. Esse processo, além de prático e rápido, resolve a questão de qualidade das roupas que não desmancharão as costuras depois de vendidas e ainda reduz em 50% o trabalho de limpeza das pontas. Ou seja, melhor qualidade e maior produtividade. Se esse vídeo fez sentido para você, dê um like, compartilhe com seus amigos que se interessam pelo assunto de confecção de roupas ou máquinas e equipamentos. Se você tiver alguma dúvida ou sugestão, deixe na caixa de mensagem aqui na descrição do vídeo. Responderemos uma a uma. Caso queira informações mais detalhadas ou informações comerciais, entre em contato com os nossos representantes ou consultores. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no nosso canal, ative o sininho para receber novas notificações. Todas as semanas, temos vídeos com dicas de uso, manutenção e lançamentos de novos produtos. Muito obrigado e até o próximo vídeo.